agora Boa Noite Cidade. Um resumo das principais notícias do dia. Boa noite, cidade. Começando nesse momento, edição dessa quarta-feira, 17 de junho de 2020. Agora, 7 horas 11 minutos. Vamos nessa, porque nós temos muitas informações importantes aqui, relevantes, para a gente comentar e apresentar para você. Você que está no seu rádio, está ouvindo, ou você que está nos assistindo, está me assistindo também em imagem. Estou em imagem aqui pelo Facebook, através da fanpage da 98FM Apucarana. A partir de agora, você pode comentar, deixar seu comentário, sua opinião, através da live e também pelo WhatsApp da rádio 991083315. Nós começamos com a última edição do dia do Momento Pro Esporte. Agora, Momento Pro Esporte 98 FM. O Momento Pro Esporte está de volta agora para falar sobre esse movimento de retorno do Campeonato Paranaense. A gente vem acompanhando isso nas últimas semanas. Só que é o seguinte, essa semana a Prefeitura de Curitiba anunciou uma medida de restrição de funcionamento de centros esportivos. Isso prejudica o Atlético Paranaense. Por quê? O Paraná Clube tem um centro de treinamento em Quatro Barras, é afastado de Curitiba. O Curitiba também, o centro de treinamento do Coxa é em São José dos Pinhais. E aí o Atlético, que tem o CT do Caju, não poderia treinar. Mas a novidade que a gente traz nesse Momento Pro Esporte é que Atlético Paranaense e Prefeitura de Curitiba chegaram a um acordo. Então o Atlético vai continuar treinando. A tendência é que o Campeonato Paranaense seja retomado na segunda quinzena do mês de julho. Essa é a tendência, essa é a expectativa. Sobre esse assunto, nós vamos ouvir agora o que disse o Dr. Jaime Rocha. Ele que é infectologista do Curitiba e fala sobre as ações que estão sendo tomadas para que o futebol possa voltar. Acredito que as decisões foram tomadas de forma correta. Nós fizemos todo o balanço junto com a Secretaria Municipal e Estadual, aguardamos decisões serem tomadas, fizemos a testagem inicial dos atletas, começamos o treinamento físico e agora fizemos a testagem novamente e começamos um contato com bola. Nesse momento existem muitas teorias. Tem gente dizendo que o Campeonato Paranaense só volta no mês de agosto. Outras pessoas falam até que o Paranaense pode ser retomado já na primeira semana de julho. Mas a questão é a seguinte: nós já estamos parados aí com o futebol aqui no Paraná há 3 meses. O último jogo aconteceu no dia 15 de março, então são 3 meses de paralisação. E agora, será que existe uma expectativa para esse retorno? O Dr. Jaime também falou sobre esse assunto. O Campeonato Paranaense, imagino que essa semana que vai entrar agora vai ser uma semana decisiva para que possamos ter a coragem de tomar uma decisão e talvez, lá pela metade do mês de julho, considerarmos a possibilidade de jogo. A gente torce, é claro, para que o futebol volte o quanto antes. O Momento Pro Esporte fica por aqui. Amanhã tem mais Momento Pro Esporte 98 FM. Boa noite, cidade, e a cotação de mercado. Vamos lá com a nossa cotação de mercado aqui. Bom, à espera do anúncio do Copom sobre a taxa básica de juros, a Selic, o dólar fechou em alta pela sexta vez consecutiva. A moeda americana encerrou o dia avançando 0,55%, negociada a 5,26. O euro terminou o dia em baixa de 0,48%, cotado a 5,88, e o Ibovespa em alta de 2,16%, operando com 96.547 pontos. São as informações de mercado, a cotação de mercado desta quarta-feira aqui no nosso Boa Noite Cidade. Agora 7 horas 15 minutos, o pessoal já está participando aqui, muito obrigado pela audiência, continue interagindo. Nós vamos agora para Curitiba, nós temos informações hoje com William Sopa, que traz atualizações importantes falando sobre o governo do estado. A gente já entra no assunto de coronavírus e vamos lá para a ERP de Curitiba com o giro de notícias. Giro de notícias. O governador Carlos Massa Ratinho Júnior se reuniu nesta quarta-feira por videoconferência com os prefeitos da Associação dos Municípios da Região Metropolitana de Curitiba, a ASSOMEC. Ele apresentou algumas deliberações sanitárias
que o governo do estado deve adotar via decreto a partir desta sexta-feira para reduzir a propagação do novo coronavírus. O governador destacou que o Paraná chegou perto dos 100 dias de pandemia com uma situação razoavelmente controlada, controle na transmissão, no número de leitos disponíveis e manutenção das atividades essenciais. Ele também pontuou que o aumento no número de testes do padrão ouro RT-PCR e a distribuição de mais de 300 mil testes rápidos aos municípios ampliou o número de casos identificados e que esse mapeamento indica a necessidade de adotar novas medidas sanitárias. A segunda regional de saúde, que engloba 29 municípios da região metropolitana de Curitiba, é a que apresenta maior índice de casos, com 3.413, e de mortes também, com 135, segundo o boletim epidemiológico publicado nesta terça-feira. A macro-região leste também tem 74% da taxa de ocupação dos 230 leitos de UTI disponíveis para a Covid-19 na rede pública. Entre as medidas em estudo estão o escalonamento das atividades comerciais para evitar aglomerações em horários específicos, escalonamento dos funcionários terceirizados das administrações municipais, fechamento dos shopping centers aos finais de semana, proibição do ingresso de crianças menores de 12 anos em supermercados, reforço na orientação de isolamento social para idosos com mais de 60 anos, proibição de consumo de bebidas alcoólicas nas ruas depois das 10 da noite e proibição de aglomerações em pátios de postos de combustíveis, praças e parques. Boa noite, cidade. Um resumo das principais notícias do dia. Muito bem, você acompanhou então as informações que o William trouxe hoje pra gente, direto lá de Curitiba, da AERP, agora 7h18, e é desse jeito que Curitiba está. Vai sair decreto na sexta-feira, então. O governador do Paraná, Ratinho Júnior, se reuniu com o prefeito de Curitiba, Rafael Greca, e demais prefeitos dos municípios da região metropolitana e selou essa decisão. Ontem, dia 16, a capital paranaense bateu recorde de mortes e casos de coronavírus e chegou a 85%. A taxa de ocupação de leito do SUS para Covid-19. Então, por isso, essa preocupação e essas medidas que serão tomadas. Conforme o governo estadual, estão sendo avaliadas medidas que já foram inclusas no decreto da bandeira laranja publicado pela Prefeitura de Curitiba no último sábado, como, por exemplo, fechamento de shopping centers apenas nos finais de semana. Londrina, olha só a multa para quem andar sem máscara e fazer aglomerações em Londrina. Andar sem máscara lá passa a ser crime agora contra a saúde pública. A partir de hoje, o novo decreto municipal ainda estabelece multa de 10 mil a 120 mil reais para quem fizer evento com mais de 10 pessoas. Então, qualquer festinha que o pessoal sempre tá ousando fazer aí, 120 mil reais. O que que você acha desse valor? A adoção de regras e punições mais severas se deve, claro, ao aumento do número de casos confirmados de Covid-19 na cidade. O boletim da Secretaria Municipal de Saúde da terça-feira de ontem mostra que 893 moradores foram infectados pelo coronavírus, sendo que 51 não resistiram e morreram por complicações da doença. Do total de infectados, desses 893, 577 estão curados. Portanto, multa pesada para quem andar sem máscara e quem produzir esses eventos, essas festas clandestinas aí que naturalmente, obviamente, não pode ter. Em Maringá também, a prefeitura publicou ontem um decreto que prevê novas limitações a bares e restaurantes, além de multas para quem fazer festas ou parar em praças. A decisão é motivada também, claro, pelo aumento na ocupação de geral de leitos de UTI e queda na taxa de isolamento social. Então é dessa maneira que as cidades estão atuando e é desse jeito, infelizmente, que tem que ser. Tem que multar, tem que ser dessa forma. Aqui em Apucarana, já atualizando os dados, a cidade registrou hoje mais 2 casos de Covid-19, segundo a Autarquia Municipal de Saúde. No total, agora, temos 93 pessoas infectadas, sendo que 63 são pacientes curados da doença. Esses novos casos são 2 homens, um de 41 e outro de 58 anos, que estão em isolamento domiciliar. Aqui na cidade, tem 119 casos
em investigação. Araponga, segundo os dados aqui do site, atualização de hoje, dessa quarta-feira, a cidade está com 117 casos confirmados, 75 em investigação. Desses 117 confirmados, 86 curados. E a cidade tem 3 óbitos. 137 pessoas estão em isolamento. O prefeito Júnior fez uma live, como sempre faz diariamente, e já eu vou trazer também um recado que ele deu hoje para as indústrias. Cada dia a gente pega aí um tema diferente para trazer para você que acompanha o Boa Noite Cidade, mas nós vamos lá para Califórnia. Aqui na tela, para você que nos assiste, você vê já esse boletim COVID-19 de ontem, do dia 16, da terça-feira. Alô, Califórnia. Temos muita audiência, assim como nós citamos Arapongas, em Califórnia temos muita audiência e a cidade está com 2 casos confirmados, 7 pessoas monitoradas, 25 notificações. Conforme você vê nessa imagem aqui, você que assiste pelo Facebook está vendo essa tela, essa arte aqui da Secretaria Municipal de Saúde. Então é importante em todas as cidades, cidades maiores ou cidades menores, de todo jeito precisamos seguir as mesmas regras. E o pessoal de Califórnia na bronca lá, porque estão encontrando muitas máscaras jogadas pelas ruas também, que é outra coisa também terrível que infelizmente a gente observa aqui em Apucarana também. Bom, na live do prefeito hoje é o seguinte, deixa eu colocar aqui na tela, tem alguns números que ele passou para o pessoal das indústrias para fazerem as suas denúncias. E vamos ouvir um trechinho bem curto que ele chamou atenção para os cuidados que o pessoal da indústria tem que ter. Máscara, tem que fazer tudo certinho, tá bom? Porque a indústria tem muitos locais que às vezes tem uma pequena aglomeração de pessoas, né? Tem lá o refeitório. A aglomeração é perigosa. Então, fiquem atentos, pessoal das indústrias. Tá certo? Muito bem, tem que ser desse jeito. Muita atenção. E tem esses telefones, esse é o contato. De repente, o pessoal da indústria quer fazer alguma denúncia, ó. Telefones para denúncias. Você tá vendo na tela, você que tá assistindo. A CIA é o 3033-6670. Civale 34220930. E o Civana 3033-2244. Muito bem, gente, é isso. Nós temos que continuar tomando todos os cuidados possíveis. Enquanto isso, a Polícia Militar de Apucarana foi acionada ontem até o Hospital da Providência para conter duas mulheres com coronavírus que se recusaram a permanecer na ala de isolamento do hospital. Veja bem, conforme o relatório da PM, uma enfermeira foi quem solicitou a presença policial quando as pacientes, mãe e filha, de 68 e 38 anos, testaram positivo para COVID-19 e se recusaram a ficar na ala de isolamento, desobedecendo os protocolos para a doença. Aí não dá, né, minha gente? Aí não dá, né? Os policiais fizeram contato com os envolvidos que acataram as orientações na sequência, mas teve que a polícia chegar lá para daí elas irem para a área que obviamente tem que ficar porque tem que se isolar. E a gente vê outros casos assim também acontecendo em várias cidades, né? Em várias cidades, pessoas aí que estão com a COVID-19 andando livremente, né, descumprindo aí o isolamento que tem que fazer, andando sem máscara. Tá desse jeito. Bom, mudando de assunto, acho que nós fechamos aqui a respeito de COVID-19 rapidamente. Vamos falar também que teve um incêndio, né? O Corpo de Bombeiros de Apucarana foi acionado na manhã de hoje, por volta das 7h15, para atender uma ocorrência de incêndio em uma residência na Rua Gastão Vidigal, área central da cidade. O trabalho de combate ao incêndio durou cerca de 50 minutos e apenas a sala da casa ficou danificada com as chamas e felizmente ninguém se feriu. Mas vale sempre o alerta que nós temos, principalmente quando se trata de velas, né? Quem tem costume de acender velas em casa, que tem que ter esse cuidado, essa atenção, que, né, corre esse risco, tem o perigo mesmo de incêndio. Bom, para fechar sobre coronavírus, eu lembrei que nós temos aqui também contato com Brasília, RBA News, que fala sobre a questão da reabertura do comércio, que tem que ser com bastante responsabilidade, e são os especialistas que dizem isso. RBA News, nesse momento, então, direto de Brasília. Especialistas defenderam a abertura do comércio com responsabilidade em audiência pública nesta quarta-feira da Comissão Externa da Câmara, que acompanha as ações de combate ao coronavírus. O médico intensivista Luiz Fernando Correia apresentou como exemplo os Estados Unidos,
onde a flexibilização já tem refletido um aumento do número de casos da Covid-19 em alguns estados. O sanitarista Pedro Siqueira citou o Chile, que pensa em retomar restrições depois da piora do quadro epidemiológico. Caso também de alguns municípios do interior de São Paulo. Nós só podemos garantir reabertura depois da queda continuada do número de casos novos confirmados e suspeitos de pelo menos 14 dias. O especialista lembrou que países como Espanha, França e Itália demoraram pelo menos 30 dias entre o pico da doença e o início da retomada das atividades econômicas. Antônio Queiroz Júnior, representante da Confederação Nacional do Comércio, reivindicou mais suporte do governo em relação ao crédito e pagamento de tributos e destacou a crise econômica atual. Ninguém imagina que o comércio abrindo vai ter fila de clientes na porta. Não haverá. O que nos dá motivação a consumir é a confiança. E hoje, o que menos se tem é a confiança e segurança do dia de amanhã. A confiança que se vai perder o emprego, a confiança se será contaminado, a confiança de ir às ruas. Então, todas as medidas elas têm que levar em consideração que haverá um período de recuperação lenta. Durante a audiência foi apresentado o Plano Protege Brasil, um projeto de lei do deputado Alexandre Padilha para a retomada das atividades comerciais no país. A proposta condiciona o retorno a critérios como o número de casos suspeitos e confirmados de Covid-19 e a expansão da capacidade hospitalar. Quer um ano sem mensalidade para passar direto em pedágios e estacionamentos? Peça a Veloy agora e dê tchau pras filas. Você ativa a tag, adiciona veículos, controla tudo pelo aplicativo e não paga mensalidade por um ano. É por tempo limitado. Não perca. Veloy. Piscou, passou. De Brasília, você, no Boa Noite Cidade. Muito bem, muito obrigado, Luciana, pelas informações aqui de Brasília. Agora, vamos mandar alô aqui, a participação do ouvinte, sempre muito especial, a gente agradece aqui o contato de todos, pessoal que tá comentando aqui na live, a Tayla tá ligada, falou, boa noite, Eric, manda um alô aí pra minha esposa Tayla, eu sou o Lucas, foi o Lucas que comentou aqui através do Face, muito obrigado, Lucas, boa noite pra você, tá acompanhando aqui pelo Facebook, muito obrigado, viu? Abraço pro pessoal aí do Sumatra. Vânia comentou aqui, ó, na empresa que eu trabalho, somos bem cuidadosos, máscaras, tem álcool gel, tudo certinho. Perfeito, Vânia, parabéns, tem que ser dessa maneira mesmo, a gente tem que tomar os cuidados, né? A Wanda também tá acompanhando aqui, muito obrigado. Quem mandou mensagem aqui, pessoal lá do Burcão Lanches, eles comentaram, ó, Fumacê acabou de passar aqui no João Paulo com um cheirinho muito bom de citronela, que bacana, que bom que tem esse cheirinho bom, então, porque antes não era assim não, né? Antes era um cheiro bem, bem forte, então aqui o pessoal falando que tem esse cheirinho de citronela que fica menos mal. Então, já tem registro aqui do Fumacê, mandaram um vídeo aqui, não vou conseguir colocar aqui agora na imagem, mas tem o vídeo ali realmente do caminhão Fumacê passando. Muito obrigado, viu, pela participação. A Juliana também tá ligada, a Neide lá em Califórnia, agradecer a Neide aqui que deu apoio aqui nas informações lá de Califórnia. O Leandro do Colonial também tá comentando a respeito aqui do Fumacê, falou que tá passando só fazendo barulho, não tá jogando nada e de vapor, do veneno e realmente o barulho é alto, o barulho é de assustar mesmo, né? O barulho é bem forte, mas a gente vai encaminhar essa sua mensagem aqui, Leandro, pra ver como que tá sendo realmente essa dispersão, né? Desse veneno. E sempre a orientação que a prefeitura passa pra toda a população é que tem que deixar as janelas abertas para o veneno também agir dentro das janelas. Então, como o Leandro comentou aqui, tem que realmente ter, né, essa, jogar esse veneno aí com bastante potência para que atinja realmente os interiores das residências também. E os cuidados, claro, com os animais e com os pratinhos, né, de comida e de água. Pessoal falando que na Vila Reis, faz tempo que a gente comenta isso, né? Mas estão comentando mais uma vez aqui que na Vila Reis tem muita gente andando sem máscara em todos os lugares. E aí faz o quê? Denuncia. Se tiver principalmente aglomerações, gente, é desse jeito. Denúncia através do 153, que é direto com a Guarda Municipal, tá bem? Você também pode fazer denúncias pelo aplicativo da PM, tá? Pelo 190. Tem um aplicativo que você baixa no seu celular e você aciona a PM. Você pode, inclusive, fazer fotos e vídeos do que você vê aí de errado e mandar, colocar direto no aplicativo e fazer a denúncia direto para a Polícia Militar.
Muito bem. A Adélia comentou aqui também, disse que o fumacê passou no Guaraci Freire, também com muita fumaça. Então temos um outro ponto aqui, uma outra opinião. A Adélia disse que tá aí efetivo, tem bastante fumaça nesse trabalho aí dos caminhões do fumacê lá no Guaraci Freire. A Paula Corilo tá ligada, boa noite, Paula. Muito bem. Agora 7:31. Muito obrigado a todos que estão participando, continuem interagindo. Vou colocar uma imagem aqui agora para você que nos assiste. Essa imagem, esse vídeo esteve repercutindo agora ao longo, desde ontem, eu acho que começou a repercutir, mas hoje tomou as redes sociais. Quem tem algum problema aí com cobra, não veja, porque é coisa de louco, viu? Vou colocar o vídeo primeiro aqui com áudio para depois trazer os comentários a respeito. Veja só, veja isso aí. Nogueira do PP do... Nossa, você filmou, Natália? Filmei, tio. Amor, tira o braço aí, Eduardo. Meu Deus. Dado, tira o braço. Por favor. Ah! Vai, Dado! Caramba! Tem mais de 7 metros, bicho. Nossa Senhora. Acabou viralizando aí pelas redes sociais. Muito bem, deixa eu tirar o áudio aqui para quem tava assistindo pelo Facebook, tava explicando para quem tava só ouvindo, retratando aí o que a imagem está mostrando. Mas é o seguinte, era um final de tarde da última sexta-feira, quando o pecuarista Eduardo Jacinto, de 38 anos, chamou o funcionário para olhar o pasto e o gado na propriedade da família, e fica na rodovia BR-163, em Campo Grande. No entanto, o encontro com uma cobra de 7 metros que a gente vê nas imagens deixou ele paralisado na estrada, e após um tempo a única reação foi ligar para a esposa e chamá-la para também ver o animal. Pois é, foi desse jeito. De acordo com ele, após cerca de 40 minutos aguardando ela sair do local, o jeito foi tentar seguir a viagem sem machucá-la. Eles ficaram ali esperando, ela estava quietinha, ela só tentou dar o bote ali porque eles passaram do lado dela, claro, se sentiu ameaçada, né? E aí ele comentou que nos anos anteriores, segundo o pecuarista, a família viu o animal na represa e ficou admirando ali, né? Ele disse que a cada 2 anos ela aparece, só que agora a preocupação está aumentando e pretendem entrar em contato com algum órgão ambiental para ver o que podem fazer. Muito bem, que loucura, né? Atrás da caminhonete estava a esposa do Eduardo e ao filmar o animal durante o susto, ela pede pro marido tirar o braço até, né? Que ele tava com o braço na janela aberta ali, e realmente um susto, né? E aí você vê, vai pesquisando, vê que é comum, né? Essas cobras gigantescas lá na região de Mato Grosso, principalmente. Mais de 7 metros, imagens que viralizaram nas redes sociais e nós trazemos aqui para você, ouvinte 98. Agora, falar de uma coisa bonita, uma coisa legal aqui, interessante, da nossa cidade, que são as cerejeiras. Você já começou a observar já as cerejeiras? Elas estão florescendo, embelezando as ruas de Apucarana, são conhecidas pela beleza de suas flores, muito usadas para confecção de arranjos, chamados de ikebana. As cerejeiras ornamentais chegaram em Apucarana pelas mãos dos primeiros imigrantes japoneses. A árvore, símbolo da terra do sol nascente, encontrou na cidade do norte do Paraná um clima favorável e, com o passar do tempo, tornou-se também sinônimo de Apucarana. Segundo o registro da Associação Cultural Esportiva de Apucarana, a CEA, fundada e mantida pela colônia japonesa, a florada apucaranense teve início a partir do plantio de 100 mudas pela Associação dos Idosos da CEA, na época presidida pela Hatsuishi Kinoshita, e hoje podem ser vistas em praticamente todos os bairros da cidade. E lindas, né? Essas fotos foram cedidas aí pela Prefeitura Municipal de Apucarana hoje, e a gente vê lindas imagens, registros lindos aí em alguns cantos da cidade, mas por toda Apucarana a gente pode encontrar as lindas cerejeiras, né? Que enfeitam a nossa cidade e dão esse clima aí gracioso. Se você fez ou fizer algum registro, pode compartilhar com a gente também através do nosso WhatsApp 991083315. 7:35. A Wanda comentou aqui, ó, Mato Grosso é o lugar das cobras mesmo. Misericórdia, tô fora. É desse jeito, Wanda. Quem comentou também aqui do carro fumacê,
tá parabenizando o trabalho, viu? Mandaram mensagem aqui, não tem o nome, mas falou aqui, próximo à TV Tibagi, o carro fumacê passou duas vezes, excelente trabalho, que bom, maravilha, tem que ser dessa maneira. E aquilo, a gente tem que fazer a nossa parte também, né? A gente também tem que fazer a nossa parte. Bom, 7h36, pra fechar, uma última notícia aqui, bem legal, agora 7h36, daqui a pouquinho, vai ter live de Chitãozinho Chororó, essa é imperdível, hein? Colocar essa imagem de divulgação aqui, inclusive eles estão com música nova, olha só. Assim como outros artistas, Chitãozinho e Chororó não querem saber de ficar parados na quarentena, claro, a dupla lançou recentemente esse single aqui, ó, que a gente tá ouvindo, se chama Voltei pro Mato. Mata, burro, grama e cerca, muro, asfalto, muro e poste. E hoje, às 8h30, tem live no YouTube. Além da divulgação da nova faixa, a dupla tem como objetivo principal arrecadar fundos para instituições sociais. Isso que foi o Chitãozinho que disse. E olha, pra live, os cantores prepararam um repertório baseado no DVD Elas em Evidências. E contará com as participações exclusivamente gravadas para pro show online. E dentre essas convidadas estão Paula Fernandes, Simone Simaria, Maiara Maraíza, Marília Mendonça, Alcione, entre outras estrelas. Imperdível, hein? Programão aí pra noite da sua quarta-feira, 8h30 da noite no YouTube, você vai poder assistir os incríveis, incríveis mestres da música sertaneja, Chitãozinho e Chororó. E essa é a música nova deles, um trechinho pra gente curtir aqui, se chama Voltei pro Mato, muito bem. 7h37 agora, um último comentário aqui, o pessoal do lá do Interlagos reclamando a respeito da água, né? A gente já teve informação que parece que tava tendo obras de canalização, mudanças de cano aí, mas o pessoal tava realmente nervoso ali por conta da água muito suja. Você que tá no Facebook, você vai ver essa imagem aqui que foi enviada por um ouvinte, esse registro aí, e que mostra realmente a caixa d'água ali, a água da caixa d'água turva, né? Escura mesmo, com bastante barro, dá pra ver a sujeira nessa caixa. Olha ali, ó, agora fica a imagem um pouquinho mais clara, a gente vê que a água tá totalmente suja. Então essa é a bronca, viu, Sanepar? A gente tem a informação aqui, o ouvinte também disse que já entrou em contato, o pessoal já tá sabendo, mas a gente registra por aqui também, né? O pessoal já enviou essa imagem, esse registro ali, o morador lá do Interlagos, que filmou a caixa d'água ali e disse, né? Tava assim, desse jeito, e depois falta água, ou ela vem suja. Então, tá dado o recado, bronca lá do pessoal do Interlagos, que a gente agradece muito a participação. Temos muita audiência aí na região também. Muito bem, 7h38, fechamos. Essas foram as informações. Falei aqui do Chitãozinho Chororó, beleza. Vamos então com a nossa previsão do tempo pra fechar. Boa noite, cidade. E a previsão do tempo. Termômetros marcando 19 graus nesse momento na Cidade Alta, 7h39. Bom, na quinta-feira uma frente fria avança pelo Rio Grande do Sul. No Paraná, o tempo continua estável e sem chuvas e o sol aparece em todas as regiões. Teremos temperaturas mais elevadas em comparação aos últimos dias em todos os setores. A mínima aqui para Apucarana para amanhã é de 15 e a máxima de 25 graus sem previsão de chuva. E a gente segue mais ou menos com essas mesmas temperaturas até semana que vem. Primeiro dia aqui com previsão de chuva é na quinta-feira da semana que vem. E aí depois, na última semana e primeira semana de julho, nós temos aqui uma previsão de queda de temperatura. Mas até a próxima semana, pelo menos, continuaremos nesse mesmo clima. Muito bem, mandar os últimos alôs aqui. A Isabel tá ligada. Boa noite, Isabel. Obrigado pela participação. Tá curtindo aqui também. Falei da Adélia lá do Guaraci, certo? Quem mais, pessoal, participou aqui no WhatsApp? A Neide tá ligada. Luzia. Luzia também viu lá, falou que tá fora, viu o vídeo lá da cobra. Pessoal do Taban Lanches também estão curtindo aqui. Muito bem. Gente, 20 minutos faltando para as 8 horas, nós encerramos a edição desta quarta-feira do nosso Boa Noite Cidade, que está de volta amanhã no mesmo horário. Muito obrigado a todos que nos acompanharam. Na sequência, a gente segue na reta final do nosso Happy Hour 98. Boa noite, cidade.
De segunda a sexta, às 7 da noite, com um resumo das principais notícias do dia.